Olá meus queridos padawans. lembrando que essa pequena sequência de vídeos eu estou gravando com a garganta inflamada, então me desculpe pela minha voz e também porque eu não vou estar muito falante. Então vou aproveitar e falar de tópicos um pouco mais rápidos nessas aulas, ok? Porque dói bastante falar. Hoje eu quero aproveitar conversar com vocês sobre algo importante, mais importante até muitas vezes do que saber fazer o código, é saber corrigir e localizar nele. Eu vou aproveitar essa macro que foi criada na aula passada. E mostrar os conceitos para você de comentar código e de breakpoint. Para que que servem essas coisas? Bem, o um comentário, nós já temos um exemplo aqui, são essas letrinhas verdes que estão na tela aqui, começadas pelo apóstrofo. O comentário são partes do código que a gente escreve aqui no VBA que não vão ser lidos pelo programa. Eles servem simplesmente para isso mesmo, para comentar, para que você faça anotações no seu código e possa é, se localizar mais rápido depois. O mais comum é dividir em sessões, por exemplo eu apagar esse comentário aqui. Então, vai dar pra apagar todos aqui, a gente, não vai aproveitar isso mesmo. Vamos supor que eu acabei de criar essa macro. Eu aperto apóstrofo, então, tudo depois do apóstrofo. Ele deixa de ser considerado na hora de ler o código e ele só serve mesmo pra mim visualizar a informação que eu vou escrever aqui. Então, vou botar aqui, ó, Início de limpeza. Eu saio da linha, ele já deixa ele verdinho. Verdinho significa que ele não vai ser lido, OK? não precisa botar espaço nem nada. Além da organização, tem outra coisa bem útil no código. Quando você tem um erro na planilha, você não e você não consegue localizar que área da macro está, você pode, por exemplo, desabilitar algumas partes da macro para poder testar se de repente algum código que está fazendo isso. Então eu posso simplesmente no código aqui apertar apóstrofo e ele vai desabilitar aquele ponto. E eu posso testar minha macro sem aquela linha. Às vezes eu crio uma linha depois daquela e achei que essa linha pode ter ficado redundante. Então eu vou lá e comentam ela então é muito importante que você saiba que dá para fazer isso é uma besteirinha mas você precisa saber como fazer porque volta e meia eu vejo gente pesquisando e perguntando como eu comento no VBA e é isso simples você bota o apóstrofo e já que nós estamos com o tempo diz outra coisa muito importante também que você pode usar em conjunto com o comentário que é o breakpoint como é que funciona o um breakpoint eu crio um ponto de parada na minha macro para poder verificar se ela está capturando ou tratando os dados do jeito que eu preciso que ela trate. Por exemplo, eu vou aqui no meu lado esquerdo, eu clico fora da parte branca e ele gera essa bolinha vermelha aí que vai marcar todo, todo o resto da linha. E o que vai acontecer? Quando a minha macro estiver em execução chegar nesse ponto aqui, ele vai parar o código e vai voltar para o editor do Visual Basic. E eu vou conseguir ver ali como é que está as informações. Eu consigo ver se a variável capturou alguma coisa e outras coisas. Vou mostrar para você aqui agora. Essa máquina nós criamos na aula passada, ela executa através de um atalho. Ok, deixa eu voltar aqui. Tem o ctrl +Shift +U. Ele executou tudo que estava em cima. Por exemplo, range.select e ele vai criar o ClearContent. Vou aumentar o exemplo aqui, por exemplo, para você ver é, na prática como você pode verificar o código. Vou criar uma string aqui, chamada meu nome, vai ser igual uma input box, que vai ser igual uma input box. Não se preocupe com esse código aqui, é só para poder exemplificar. Beleza, tá criado aqui, eu vou colocar uma message box só para a gente poder recuperar esse nome. Ok, agora eu vou botar um breakpoint aqui na message box e vou executar esse código para você ver como é que você pode abrir o breakpoint para poder saber se a macro está funcionando vou rodar o código ele abriu a tela vou aqui a vou apertar ok ele já executou tudo é muito rápido então vamos lá ele criou uma string se eu passar o mouse em cima eu já consigo ver que ela capturou o nome que eu escrevi ok e aqui na message box também então eu consigo testar e ver como é que os dados estão sendo tratados em tempo real então você vai ter que utilizar bastante o um breakpoint se quiser verificar e corrigir parte do seu código, porque uma coisa na programação é, você sempre vai ter algo a corrigir. Então é importante que você tenha as ferramentas para poder fazer isso da forma correta, tá? Essa aula é bem simples, é só para poder passar esses conceitos mesmo, espero que seja útil para você e não deixe de usar. Comente sempre seu código, é, marque as partes que você está fazendo e também use bastante breakpoint na hora de verificar erros, ok? Eu vou ficando por aqui, se quiser ajudar esse canal, clique em curtir, compartilhe com os amigos com as amigas, se inscreva no canal se não fez isso, e se quiser ajudar ainda mais, deixe seu valeu demais ou manda um pix pra gente. Meu nome é Elias Ribeiro, já deve estar aparecendo recomendações para vocês aí, um grande abraço!